puntos positivos do MBA em relação aos centros nacionais da FGV foram, em primeiro lugar, a temática, a área de internacional, uma área que quando você estuda na graduação, ou mestrado, doutorado, como no meu caso, você não vê, e mais em uma área como a minha de engenharia civil. E depois, por exemplo, eu trabalho muito em outros países, em consórcios internacionais, e você não vê essa dinâmica de que, como falar, que causas ou que problemas você pode ter por trabalhar em uma cultura diferente à sua. A diversidade de acadêmica dos alunos. Ela era advogados, psicólogos, economista, eu sou engenheira, e cada um do mesmo tema, cada um tem um ponto de vista diferente, e às vezes você aprende muito, porque você vê uma outra visão que não é a sua. E outro ponto positivo muito bom foi o networking que criou. Eu percebi, sobretudo, novas oportunidades, novas ferramentas. Você, quando tem um problema, já sabe analisar de outro jeito. E mais que eu sou uma pessoa que não sou brasileira, então, às vezes tem coisas que eu não terminava de entender daqui do Brasil. E essa maneira de como funcionam as coisas, a diversidade, ou como saber lidar, ajudou muito, muito.